Olha, sabes, te digo, quando vier as eleições, botar todos nele. Porque, porque ele merece. O povo é tão bruto, tão bruto, tão bruto, pobres e brutos que fazem isso. É isso. Quer tirar tudo, ficamos sem nada. Os outros têm, o Foscoa merece mais tamida, ou Trancoso, ou as outras terras. Um tribunal como aqui temos, uma casa como aqui temos, para tudo. E ele faz tudo, quer tirar tudo. Olha, eu lembro-me deste primeiro-ministro que está lá, que eu trabalhava num sítio onde os via, quando eram, que andavam na Revolução, todos os ganduros, faziam os ganduros, que era um ganduro, qualquer coisa armava porrada, quando jogava a porrada com todos da universidade e tudo, lembro-me muito bem dele, era um ganduro. Queremos feito, é isto que é nosso! Está feito há pouco tempo, está novo, está inaugurado, mandamos para o Canebec! Tiraram-nos as urgências de noite! A vez de irmos para a frente, vamos para trás! A vez de irmos para a frente, vamos para trás! Isto é tudo uma política! Dão cabo do mundo! Esta luta que é de todos nós. É nosso! É nosso! É nosso! É nosso! Certo, estamos todos aqui hoje reunidos para dizer que não, que basta ao fecho de serviços, basta de portugueses de primeira e de segunda, todos nós, independentemente da nossa crença, da nossa cor política, estamos aqui na mesma luta e é bom ressalvar isso. Obrigado por terem vindo, mas antes disso peço a vossa ajuda para cantarmos esta música que é cada vez mais atual, que se vai seguir agora. O nosso tribunal é... Não queremos o tribunal fechado! Ando na Vila Moreira, terra da fraternidade, o povo é quem mais ordena, dentro de ti, ó cidade, dentro de ti, ó cidade, o povo é em cada esquina um amigo, em cada rosto de igualdade, Grândola Vila Moreira, terra da fraternidade, terra da fraternidade. Sombrando uma azinheira que já não sabia a idade, jurei ter por companheira, Grândola, a tua vontade, Grândola, a tua vontade,
Marialva, alcandurada nos penhascos graníticos do noroeste de Beirão, foi em tempos idos uma vila de certo vulto, acastelada, rica de 6 igrejas e capelas, de casas brazonadas, de fontes com um esbelto pelourinho e alguns pequenos largos singelos, despretensiosos, mas tratados com invulgar mestria de ocupação e valorização de espaço. Hoje é isto. Ruínas, restos, pedras caídas e uns últimos habitantes quebrando de quando em quando o silêncio letal com um gesto comedido ou umas palavras ciciadas. Pouco a pouco, mudaram-se os habitantes para a planície no sopé do Monte Castelado. Hoje um, amanhã outro, ali ergueram casas e um novo burgo surgiu assim. Um burgo de agricultores e de pequenos comerciantes, sem solares, sem brasões, sem a dignidade de um pelourinho, mas mais cómodo e vivo. Algumas moradias de gente simples, com interessantes janelas, de recorte verdadeiramente artístico. É uma vida triste, olha. Daqui a pouco não há cá ninguém, só cá estão uma meia dúzia de velhotes. É uma cidade nova, vai tudo embora. Não, ninguém se quer nas aldeias. Uns para a Romanha, outros para a Inglaterra, outros para o Brasil. Oh. Isto, as aldeias vão desaparecer ao cabo de pouco tempo. Então já foi ao correio? Não fui lá. Ah? Ah, vejo lá, canta na mão. Olha, era a canta dos dias. Bom dia, minha senhora. Bom dia. Então, o outro dia deixei o calço ao sombreiro. Deixei cá o sombreiro? Deixou. Também não estava perdido. Ah, pois não. Não estava a chover quando fomos para baixo. Pois, não estava a chover, não se lembrou dele. Não importa. Pois vem-me aqui uma... E é só pedirem dinheiro. Para pagar o correio pago, mas o resto não pago nada, que eu não machinei. O meu, a puta que os pariu. O que é o meu? O que é? Não sei. Eu também não sei, eu não machinei já no meu nem na meia. Olha. Este é o correio. Correio pago. Agora isto não vou roubar. Valor a pagar 38 e 9. 8 e 9. 38 e 9. 38 e 9. E agora junto ao telefone. Isto é do telefone agora. Isto aqui não é coisa do telefone, também diz meu. Mas o que é isto, meu? Pelo menos fosse mel, agora meu. Não entendi. O mel ainda dava jeito. Pois dava. Agora o mel ainda dava jeito. Fatura, número, não sei que é data de emissão. Eu não escrevi nesta porcaria. O sumo é melhor ou a laranjada? Este é mais barato, não? É mais barato? É. Então levo o capaz. São as pernas, da vida. Oh, nem é bem as pernas, é mais a máquina. Muito terra vestido. Agora vou telefonar à minha filha. Vou dizer muito terra vestido. Mas o senhor já ainda ficou na cama, foi? Não. Ah, já ficou levantada. Ia apagar o telefone, mas está tudo. Hoje é sábado. Já sabem? Hoje é sábado. Ah, então vê que eu não sei. Eu penso que eu esqueci. Eu sempre a perguntar ao meu marido, que ele está melhor de... Pois, mas para a próxima vez pergunta-lhe a ele. Que dia é hoje?
Eu não sabia que era sábado. Pergunta-lhe ele para a próxima. Amanhã tenho que ir à missa, a ver se não a senhora me dá mais. 4:20. Escreve para chegar. Arrisca. Pronto, vamos levar. Ó, Cidinha, fica tudo riscado. Ah, deixa lá. Que a senhora já pagou. E veja lá, se algum dia eu levei alguma coisa não, e que tem não, para aí. E que tem para aí. Eu assento logo, agora não vejo. Não vejo, estava até agora que eu ia ver. 4:20. Deixa-me cá ver. Falta aqui 20, olha. 3, 4:20. Pronto, esse ainda é todo o seu. Agora muito obrigada. Você fica com mais dinheiro. Pois fico. Pois. Ela tirou os grandes. Eu acho que veio outro dia, não sei se veio assim. Vamos lá com o meu marido, já sabe nada. Mas vamos, eu estava a contar que meteram numa cabine. Fui na guarda. Olha, eu fui em Viseu. Não, em Viseu fizeram lá mesmo. Meteram dentro de uma máquina e foi por baixo da para me fazerem um exame, 2 médicos. Mas foi por baixo do chão, não foi? 2 médicos, não. Ah, não, mas eu não, eu cheguei lá. 2 médicos. Foram lá muitas, assim. E eu depois puseram a conversa, conversa, a conversa. Embaixo do chão e a fazer a conversa e não pegam deles e não abalam, não me deixaram lá. Ah. Lá estava eu dentro da cabine e já me tinham feito o exame de manhã e estive lá até passar o meio-dia. Não falei, médico. Falei que há um baile, vamos a ele. ai, o cérebro já sei o que é. Olha, muito obrigadinhas. Olha, obrigada eu. Muito obrigadinhas e até logo. Até amanhã. Eu acompanho até além. Acompanho o Filipe, estamos as duas companhias. Fazer companhia uma à outra. Eu ia lá ao telefone, está fechado. Mas é uma coisa que eu lhe disse, que eu isto aqui não percebo, quero ver. Tenho a pagar o telefone. Eu depois venho cá para pagar tanto do meu. O que é o meu? Então, o meu é aquele desastre. Eu não escrevi nada no meu, não é escrever, é para mandar uma ajuda lá para o meu. Olha, é para mandar uma ajuda lá para o meu. Olha, os colegas explicam. Ah, eu não mando nada. Pega aí no sapo. Deixa vai assim. Mais um. Ai, tio. Tio, filho do Paulo. Eu, está-te a escapar ou? Espera aí, que ele está a escapar. Ela vai com o por isso. Onde é que vai ser a falar com o Guilherme? Não, ai, Deus,
outra vez. Este pau já foi rachado. Este... Vai lá mais um. Este pau já foi rachado. Qual? Este grosso. Não, este não. Ah, está com este chega bem. Oh, deixa-o ficar. Agora vamos estar bem assim. Oh, oh. Deixa-o ficar, deixa-o ficar. Não é bem assim. Está corrido, homem. Está a sair? Está a sair de alguma para casa. É? Dá-me para casa com barra. Já entra, dá cabo da machada. Dá cabo de olho da machada. Meu Deus. Deixa ver, olha, deixa-me para cá. Ah, vê lá. Meu Deus, olha aqui, não te digo, mas não. Cadê o martelo? Pega lá, Marcelo. Já cá. Deixa para aí. Já. Cheira mais jeitinho. Acho eu. O mar estava tranquilo hoje, não é? É. Deve haver para lá almoçar, deve haver lá almoçar. Dizem mais mentiras do que dizem verdades. Naquele Paulo Portas, o dinheiro que embalsamou, comprou os submarinos para quê? Para estarem enterrados na água, no mar, e para não se servirem deles? O dinheiro que deitou ao ar. Custou a ganhar. Olha quem paga as contribuições e tudo. E o rei cedeu. E é para fazer contas. É para aquelas. Um pelinho quadrado, assim. Mama, meu filhinho, manda este leitinho de amargura. Que amanhã, por estas horas, já estou na sepultura. Está a fungar, não sei o quê. Veja lá, senhora. Mama, meu filhinho, manda este leitinho de amargura. Fumegar? Amanhã, por estas horas, já estou na sepultura. E dirá que é morto. Onde é que está a minha ponta? Isto é aquilo mais todo. E lá está muito aflita. Ai meu Deus, o que será? Ai meu Deus, o que será? Ah, o menino falou. Aqui está outra vez, outra risa. Oh, Maria Alcina. Oh, esta pela. Vá lá, senhor Augusto. Canta aqui a dançar. Bem, hoje vamos de cantinho. Viva lá, senhor. Ora viva a vila, ora viva lá. Na nossa vila não há. Nem pode haver. Não era viver a senhora Augusta. Era viva. Ora vila, ora viva lá. Na nossa vila não há. Nem pode haver. Ora, assim é que é. Não é assim a cantiga? Então, é assim, é qual cantiga? Ela estava a dizer que não estive agora a cantar. Não ouvi, eu não ouço bem. Cante, Maria Alcina, cante. Senhora de Fátima, da nossa terra, ó Mãe Divina, Mãe de Jesus,
Senhora de Fátima, da nossa terra, ó Mãe Divina, Mãe de Jesus, a nossa pátria, livra da guerra e ao mundo em trevas, conserva a luz. A nossa pátria, livra da guerra e ao mundo em trevas, conserva a luz. É o dia que tem a consulta. Pelos não consintas, que em algum dia os portugueses entrem em guerra, dai-nos a paz, paz, alegria, Virgem Maria da nossa terra, dai-nos a paz, paz, alegria, Virgem Maria da nossa terra. O meu marido era daqui, e eu era de Castição, não era daqui, a minha terra não era aqui. E depois eu tinha lá uma tia, e depois a tia é que eu levou para me falar de namoro. Depois pronto, lá namorimos e lá nos casimos. E depois de casados viemos para aqui, a viver. Ah, eu vendi a tia 18 anos, por favor, se me casasse com a gente melhor. Estás? Quer dizer que eu não sou é? Me querias mulher? Pois já são uma coisinha mais nova. Também arranjaste mulheres. Antes de me arranjares a mim. E fizeste bem a tua perna. Zé Vida, o destino está sem marcado. Também havia muito rapaz em Castelo, mas eu não gostava de nenhum. Eram todos uns farruscos. Dos vossos todos gastos, bem vocês, os vossos estão todos torcidos, não tem nenhum lugar. Lá vem ele. É claro. Ela é Siga a viagem. Já está tudo? Siga. Tudo? Está tudo mesmo? Tudo. Há mais meio ano. Não? Há mês e meio, mais ou menos. Há mais. Meio ano ou não? Não haverá menos, mas deve haver para cima de 3 ou 4 meses. Passou cá o Natal e passou cá ainda tudo ela. Não me... Mentira. Oh, aí lá estás tu agora também. Isso não... Então, quando foi, não passou sei. Passou cá o Natal e... Certeza? Sim, certeza. Sim, eu vou cá da minha mãe, vive para já no dia. Que é a casa do nosso trabalho. É o mega do dia.
Bom dia. Ai, é suspiro. Ah, não viu? Aí eu vou lá. Se me deixassem ficar aquilo que eu lá deixei, eu preferia ficar em Moçambique. Estive lá 20 anos, na África. Acabei por ficar sem nada. Tinha lá uma linda casa, acabei por ficar sem nada. Vim para aqui e tive de começar a vida nova. Porque, graças a Deus, nunca nos aconteceu nada. Porque tínhamos ali uns pretos que eram muito fiéis e quando havia qualquer coisa avisavam o meu marido. E o meu marido, que Deus o tenha em descanso, era muito boa para eles. Que era uma descolonização exemplar, assim foi. E foram estas as coisas que fez o Mário Soares, que fizessem uma descolonização, como fizeram no Brasil. Quem queria ficar, ficava, e quem não queria, deixavam vir os bens para Portugal, mas não, tiraram logo tudo à gente. Antes desta capela entrar, mas parece que é cá fora, que eu vou lá para dentro e vou lá ver se eu vou ficar lá. Nas aldeias é impossível de estar. Ninguém. Ninguém é cá feliz nas aldeias. Porque ou temos que andar só nós, porque se andarmos a falar como elas andam agora a falar, qualquer dia já andam a mal. Dizem mal umas das outras. Quando abro a porta e digo-lhe assim, meninas para a casinha. E elas vão logo, são muito, parece que até percebem. E por causa disso tenho de amizade, sabe? Tenho de amizade, aquele carinho. Vem, vem cá. Coitadinhas, anda cá. Ai, coitadinhas, tu vou deixar sair. Ai, tem, mas é pequenino, hoje não põe nada. Não põe nada, ficam todas contentes. Vês? Pronto, ficam todas contentes. Eu vou lá quarta e quinta. Ai, é? Quinta-feira também vou lá. Ai, que bem. À sardinhada, o quê? Eu também lá queria ir, mas a minha filha não me deixa ir. Ai, carambas. Porquê é que eu não deixa ir? Não me deixa ir. Convença, vamos ver. Ah. Convença. Ela ainda não falou nada, não é nisso, mas... A lhe dizer. Eu, aqui lá no Clapão, mas eu até gostei de ver. Eu também gosto. Vou mais para. Para o convívio. Para o convívio. É. Eu também gostei daquele convívio. Já foi outra. Thank you.
Ela não acabou de morrer, não sei. Deixa ver. Ah, agora já estás. Mas são compridas com as outras e tudo. É, são iguais, está bem. São iguais. Estava a ver quantas voltas eram. Ah, as outras 70. Ei, está tão caro. Vá, pronto, bem provar. Pronto. Mas há a fazer favor de me experimentar. Não tenho cá um dia a experimentar. Ai, que aposta, então, mostrar a comida. Oh, então, vem cá que eu troco uma. Traz essa e troco-me. Quanto é? São 2,55€. Faça favor. Depois custou dar-me à vontade. Não está. Vai lá ajudar a carregar as botijas e depois levar de carro. E acaba aquela desgraçada, uma chiqueirada e desprezada por todos. Por todos. Com tantas irmãs e nenhuma ligar à irmã. Já viu? Mas arranjam desculpas. Pronto, mesmo assim, ainda que fez mais, que ainda foi até à assistência social. Dona Patrocínio, deixou a porta aberta. O fogão ligado, eu. O gato entrou lá para dentro, deve lá estar para cima. Venha lá comigo a resolver. Ai, então entrou para dentro. Então deixei a porta aberta. Às vezes penso que fica fechada e fica aberta. Ai, já sei algum queijinho lá em cima da mesa. Ai. A missa é às 9:30. Ai, não. Ai. Olha, não senhor, é às 10:30 a saída daqui de Pramedo. Às 10:30. O senhor padre disse que é às 10:30, disse o altar para baixo. Disse o altar para baixo, eu não ouvi. Eu ouvi às 10:30. Às 9:30. Anca lá do menino. Eu amo senhor, não vai à medo a mim. Não sei. Até vamos ser um assassino. Quem sabe lá, sim, mas quem sabe lá, mostrarei. Há muita gente assim, não vai. É? Quem quer se aqui assentar-se, Maria? Assente-se. Não, deixa de estar aqui, está-me complicado. Então assente-se lá. Quer sentar-se, sente-se. Ainda dá para si. Há vezes também que está. O senhor padre disse às 10:30 e agora a menina disse que é às 9:30. 9:40. Ah, então é porque mudaram. Então, a gente vai mais esperar, a gente com o carro chega pois, aí, mas, o carro está lá a gente. O senhor padre anunciou às 10:30. Mas olha, eu não ouvi. E a senhora também não ouviu. Eu ouvi.
Agora a missa no domingo é dia do corpo de Deus, é que é às 9h30. Pois é. E foi assim. Foi assim. É a vida. Faltam 4 para o meio-dia, senhora. Hã? Faltam 4 para o meio-dia. Vamos lá. Os da custa médica era para cá virem hoje por causa dos ouvidos. Não vieram? Não vieram, nem vêm. Por causa da bola, Portugal vai jogar com a Alemanha. Hoje. E por causa disso eles não vieram cá, só vêm cá na sexta-feira. Ai, sim. Telefonou, foi? E eles é que telefonaram para cá. Foram eles que telefonaram para cá. Havia de ganhar. Hã? Mas havia de ganhar. Pois é, Portugal havia de ganhar, hoje até tinha já fosse ali uma bandeira vermelha, uma bandeira ali na janela, para Portugal ganhar. Mas tão esperto, olha. Olha, temos a aguentar com a derrota. Posso ver? Ah, Nossa Senhora, se põe ao lado do Ronaldo. E do Ronaldo. Ai, meu Deus. Meu tudo. Meu jantinho de valor. Era para lá ir a cabela e... Deixou-me de querer lá, era para lá ir a dela e não a fui a ver. Foi a minha filha que me ofereceu este micro-ondas. Foi a minha filha. Isto aqui é para as galinhas. Isto é para as galinhas. Para a gente levar a vida sem a vergonha do mundo, a gente sofre, a gente agora custa. A vida custa muito. Ai, a gente agora mal se cuida, não tem dinheiro. Agora é um caso sério. Quem é que casa agora? Quem é que se quer casar? Só se juntam, aqui em Maria Alva só se juntam. Não se casam. Olha, os homens só querem a gente para aquele bocadinho lá depois ainda tratam mal a gente. A gente ouve tanta coisa, havia tanta coisa, fazem das mulheres umas galegas, umas escravas. Ai, ai. É a vida. Está a mão 10 pontos.
Não vendeu, e agora já dá nada. Eu te dou a dado até. Mas que é não, é pequenina. Mas paga. Oh, é pequenina. Mas é pequenina, mas é doida. Dá um bocado de tudo. Então. Eu não lhe quero, eu posso tenho lá a pequenita. E morrendo a pequenita, não quero mais que isso. Eu sim dizia da minha criada também. Mas as bem, a pequenina também come pouco. O que é estragar, hein? Mas dá, quando estraga, bata lá assim no. Não. Esta é capaz de dar sinal de tudo. Hum? Esta é capaz de dar tanto de sinal como o grande. Ninguém é o ladrão, hein? Não ladra. Mas ela ladra. Chingui! Anda! Canina, batem-se! Coitadinha, tudo bate com isso. Mas deixaste-me sentir ali nas pernas e tudo. Que é má? Mexe-me tudo? Então, coitadinha, é que mostra que a questão são pequeninas. Então, o que é que pode ter? Os garotos, quando eram pequenos, não estragavam. Olha o Ronaldo, como é que ele andará? Vou perder a princípio. Que ver a perder. Às vezes começam a perder a princípio e depois. É, levanta-me. A ver, tinha no dedo nada por lá a bandeira. A bandeira. Eu logo de manhã, se achou olhada, eu tinha por ali a bandeira. Tenho alguma coisa, senhor? Tenho alguma coisa? Não? Não? Aliás, já sei como está. Eu estava aqui deitada e a Nossa Senhora estava aqui, assim, à minha frente. Eu começo a ver até um mantinho branco e aqui um colar de flores. Era um colar, mas era assim, até quase parecida com a cor da minha toalha. Oh, filha, já estás mais conformada. Eu não disse nada, eu faltava-me o ar. Tinha falta de ar. Foi aqui onde eu estou é que a Nossa Senhora me falou. E eu digo-lhe, até tenho coisa daqui por os meus pés. Isto aqui para mim é sagrado, compreendo? Aqui, isto para mim aqui é sagrado. Só gostava daqui não pôr os meus pés. Eu gostava de ter uma imagem para aqui pôr, mas como? Como é que eu arranjo assim uma imagem? Não pode ser. Foi sozinha a casar-se, porque não queria os pais. Acabou? Foi ela e ele, não sei quem mais, acho que foram a casar, coitadinha. E depois logo foram para a cidade. E essa noite, de madrugada, foram para a cidade, para a raia. Beijinho, Helena. Helena. E esta foi para a azeitona, com os costureiros da caçada. Ai, que risco, não é? Diz que já está melhor. Diz que já veio para casa. Ah, já veio para casa. Veio para casa hoje, disse que foi a. A Sanita que viu lá duas ou três coisitas pretas, melhor já saiu alguma pedra ainda. Agora, mas disse que tem medo. Fica a gente cheia de medo, é verdade. Vamos lá ver quanto é que eu devo ser, Dona Edita. Se vou pôr-me embora, não pode. Eu sou uma mocetona, ou é também quero um mocetão. Sou sobrinha do Miséria, ou ai, filha do Zé Coirão. Eu tinha um ouvido. Não? Eram bons tempos. Eram bons tempos. Mas faziam mal.
Já não me lembro bem. Acho que era das da Deveja. Aquela que dizia, sou teu filho Maria Alva, tenho de montar. Ah, essa era da contra dança. Era da dança das fitas. A das chuvas? Sim, era. Quem as ensaiou? O Sr. Sustino. Ah, olha o caipira, era por isso que era melhor. A primeira pequenina, com sua beleza, é um traço apropriado, é joia da natureza. É um traço prateado, é joia da natureza. Para lá vão as moças lindas lavar a roupa cantando e contar as suas mágoas. Ai, água que vai passando. Eu as palavras não achei, que já não me lembrei nada. Sinto a alma arrebatada por ti estar a cantar. Ó terra de Marialva, cheia de sol e luar. Ó terra de Marialva, cheia de sol e luar. Então, tudo bem? Tudo bom bem. Dia. Ah, bem disposto ou o quê? Sempre. Sim, senhora, cá estamos, não é? Um ano, ou menos um ano, mais ou menos. Eu tenho 75. Quer-me que lhe dizer? Quer-me que lhe dizer? Não, senhora, não. Eu sofro muito o estômago, não posso. Ah, mas tem muito gado. Nunca. Vai bem a mala. Olha que o talher! Disseram-nos para pôrmos três para já. Se depois quiserem mais copos, está bem? Angelina. Ai, três. Acaba bem. Não, hoje é para comer a França. Ah, está mal, estive aqui nos casos. Ela era vizinha, eu tinha-lhe dito. Ela disse que ai, não gosto de sardinha, não gosto de sardinha. Como é que há para o prato? Eu não tiro culpa do prato. O Orlandinho de Pai Penela já morreria, quem? O Orlandinho de Pai Penela. Já está quieto, já morreu. Já, só um momento, só algumas palavrinhas muito breves. Em primeiro lugar, quero mais uma vez cumprimentar-vos a todos. E dizer-vos que, mais uma vez, a Câmara Municipal não quis deixar passar este momento muito específico das festas populares, como já fizemos também no Natal, na festa do Natal, no Dia do Idoso, proporcionar os momentos de convívio e de boa disposição. Acho que nós devíamos ter gratidão para aquelas pessoas que muito deram ao longo da vida. São aqueles que têm mais idade. A Câmara Municipal está atenta a isso. Tem gratidão para com vocês, tem carinho e tem muita estima por vocês. Por isso é que proporcionamos estes momentos de convívio, de lazer e de fraternidade entre todos. Muito obrigado a todos por terem vindo. Um, dois, três.
estava tão bom, agora estava a ficar tão bom. Mas é umas corridinhas, isto não presta. Está bem outro. Está bem outro. O custo é que não sabe. Vamos! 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 Vamos!